Força Aérea de Santa Cruz dispõe seu efetivo nesse desfile na seguinte ordem. O Estado-Maior e a Guarda-Bandeira, conduzindo o Pavilhão Nacional. Guarda de honra. Grupo operacional comandado pelo coronel aviador Venâncio, composto pelas seguintes unidades aéreas. Esquadrão do 8º Grupo de Aviação, comandado pelo Tenente Coronel Aviador Teles. Primeiro Grupo de Aviação de Caça, comandado pelo Tenente Coronel Aviador Ribeiro. Esquadrão do 7º Grupo de Aviação, comandado pelo Tenente Coronel Aviador Matar. Grupo de Serviço de Base, comandado pela Coronel Intendente Silvia. Da Base Aérea de Santa Cruz, comandado pelo Tenente Coronel Aviador Guilherme. Primeiro Esquadrão do 1º Grupo de Comunicações e Controle, comandado pela Major Aviadora Márcia. Saúde, comandada pela Major Médica Mariana. Grupo de Segurança e Defesa, comandado pelo Major de Infantaria Peixoto. Destacamento de Controle do Espaço Aéreo de Santa Cruz, comandado pelo Capitão Especialista em Comunicações Ferreira. E Banda de Música da Base Aérea de Santa Cruz, chefiada pelo Tenente Especialista em Música Evaristo.
segurança agradece a presença de todos. Está encerrada a cerimônia militar. Antes de Dumont, ninguém fizera igual. Força Aérea Brasileira, asas que protegem o país.